sensacional. Você e eu e você. Você e eu. Gente, você e eu. Você e eu. Todo mundo cantando comigo. Isso é bom pra celulite, coração parado, concentração para tudo. É uma longa e duas rapidinho. Leva todo mundo, how, how. How, how, todo mundo. How, how, todo mundo. Leva, leva, leva. Vai piare, vai mentale, vai vocal. Alô, maestra, sua mão, maestra. Leva, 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 roupa lavada, 300 por mês, papelzinho, tudo em cima, tá? Brincadeira. Falando aqui com o maestro. Tchau, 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 tchau. Legal. Tchau, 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 tchau. Pagou o ingresso? Pagou o ingresso? Ei, tchau, não percamos tempo. Vamos desta vez nos divertir. Depois então vamos dormir na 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 na. Você e eu e você. Mas que beleza, dança princesa. Dança princesa. Gilberto, contrata a moça pra fazer parte do vocal aqui do, dos negócios. Dos negócios, Gilberto. Leva, leva, me dá, leva, leva. Com a sua permissão, tava bom demais, tava bom demais. Vamos continuar. 1, 2, 3, 4.